Ontem saiu uma gameplay inédita de Need for Speed Unbound e junto com essa gameplay trouxe aí pra gente muita coisa escondida, galera. E muita, tipo, novidade. E que eu tenho certeza que muitos de vocês aí não notaram nas coisas que esse trailer, né, que essa gameplayzinha trouxe aí pra gente. Como referências a Need for Speed Underground, a Need for Speed Most Wanted, recompensas semanais ali de alguns carros, customização interna e externa totalmente diferente do que a gente tá acostumado a ver. Mas deixa pra mim aí já no início do vídeo o seu like, pra você acompanhar o vídeo completinho, pegar aí todas as informações e compartilhar aí também com um amigo seu, beleza? Vamos lá, rapaziada. Bom, primeiramente, galera, eu vou começar aqui a falar a respeito dos policiais, desses símbolos que apareceram aqui, ó. Um tracinho, dois tracinhos, uma estrela, um X. O que são esses símbolos? Esse um tracinho, galera, representa, tá, os perseguidores. Aqueles policiais igual do Need for Speed Heat, que você faz alguma coisinha besta no jogo, né, alguma coisinha boba, e aí você é perseguido e tem ali o direito pra pagar uma multa e tal, e você é livre. Esse número dois aqui, ó, dois pauzinhos aqui, galera, esses dois tracinhos, são os interceptores, tá, galera? Já são aqueles policiais que vão atrás de você mesmo pra te prender. A estrelinha aqui, galera, são pra carros SUVs, né? Os carros SUV. E é aqueles que é pra vir já e te destruir, te mandar pra Jesus. E por fim, galera, o xizinho aqui, ó, é o helicóptero, tá bom? Esse símbolozinho aqui, ó, de 5 do Hit aqui em cima, galera, tem uma pequena referência. Em um outro trecho de gameplay, galera, aparece esse símbolo 5 e aparece um número embaixo desse símbolo, que é bem parecido com layout que tinha em Most Wanted. Eu falei pra vocês que ia ter referência de Most Wanted e Underground. Aquela lá, galera, foi a do Most Wanted e essa daqui é a do Underground. Quase que no finalzinho do trailer aparece, né, aquele Lotus Elise, ele passando por dentro desse arco aqui, meio que japonês ou é chinês. Desculpa aí, eu não sei identificar certinho se é chinês ou japonês. Acredito eu que é japonês, tá? Mas se eu tiver errado, me corrija aí nos comentários. Mas aqui uma pequena referência, né, galera? Uma pequena referência. Se você reparar, é o mesmo arcozinho, assim, é a mesma coisa, galera, é o mesmo. Então, né, mais uma referência aí ao Underground. Agora partindo, galera, para essa qualificação aqui, ó, de carros, que tem o A, A+, S e o S+. Pode ser também dito como A+, Plus ou S+, né? Só que também tem uma classificação B, que não foi colocada aqui, porque eu não sei. Mas isso daqui, galera, significa o nível do seu carro. O Tier B, galera, ele vai do 0 ao 99. Então pode ser aqueles carrinhos bem antiguinhos que a gente compra na concessionária, estoquezinho e tal, ele vem com essa classificação, classificação B, 0 a 99. A classificação A, galera, ela vai do 100 ao 199. O A+, né, ou A+, ele vai do 200 ao 249, o S do 250 ao 299 e o S Plus do 300 ao 400, galera. E agora partindo para a parte de customização, a gente já consegue ver um pouquinho da customização que vai ter no Eclipse. Dá para ver claramente que vai ter um body kit aqui para ele, né, com fenders laterais aqui, ó, difusor bem agressivo, um aerofólio diferenciado. E é o mesmo, tá, galera? É o mesmo Eclipse que aparece naquelas fotos que vazaram, né, antes do trailer sair do jogo, e depois foi mostrado no site e tudo mais. E aqui nessa foto, galera, temos o 240Z, só que ele está um pouquinho diferente. Nessa foto aqui, não dá pra ver claramente, mas esse 240Z é no estilo Kaido, Bozozoku, e eu vou mostrar pra vocês. Mas se você reparar um pouquinho melhor, ele tem um roll cage dentro do carro, tá com um body kit aqui bem diferenciado, né, aqueles body kit meio grandão e que, tipo, é tudo reto embaixo. E alguns outros detalhes aqui no meio da perna aqui do rapaz aqui, né, ó. Nessa foto aqui, galera, já dá pra ver melhor, né? Já dá pra você ver melhor como que é esse estilo Kaido aí, galera. Olha aqui o escapamento, né? Que é um coração e uma flecha, né? Cortando aqui o coração. Isso daqui, tá, galera? Existe na vida real, tá? Eu quero deixar bem claro que isso aqui existe na vida real. É um estilo, é uma cultura isso daqui. Eu, particularmente, não gosto, mas tem gente que gosta e provavelmente vai atingir um público, né? Esse jogo vai atingir um público que gosta disso. Aqui tá um dos modelos de carro aí desse estilo, tá? Vocês podem ver aí, ó, o escape, tipo, gigantão. Esse body kit que ele é todo chapado embaixo, né? Tudo quadradão e tal. Os aerofólios gigantescos.
gigantesco. Isso aqui é um estilo. E eu respeito quem gosta, né? Eu respeito. Mas eu, particularmente, não curto muito, não. Montaria um carro assim pra ver como é que ficaria no jogo? Montaria, sem problema nenhum. Mas comenta aí embaixo o que você achou. Bom, e nessa parte aqui, galera, tem muita gente falando que pode ser os eventos semanais, né, que vão ter. Como eles já estão falando, né? E tem muita gente que foi especulando e falando que vai ser estilo ao do Forza. Na minha opinião, eu acho que vai ser isso. Só que analisando mais direitinho, eu acho que não. Eu acho que esse daqui vai ser o modo história. Vai ser o nosso calendário do modo história do jogo. No Forza Horizon 5, galera, ou no Forza Horizon aí da vida, tem os eventos sazonais. Toda semana tem um evento novo, né? Tem uma playlist de eventos e você pode fazer ali durante uma semana. Completando esses eventos, você ganha carros, prêmios, dinheiro, conquista, roupa e entre outras coisas. E aqui é a mesma coisa. Vocês podem ver aqui que é segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. E aqui em cima temos a semana 1, a semana 2, semana 3 e semana 4. Só que aparentemente, galera, isso aqui vai ser um modo história. O que eu quis dizer é que muitos acham que vão ser eventos sazonais online, semanais, mas na verdade eu acho que vai ser um modo história. Cada missãozinha que você faz, sendo ela de dia ou de noite, o dia no jogo, né, ele muda. E aí você parte para um próximo dia. E aí você vai fazendo sucessivamente até completar tudo. E no final você ganha uma recompensa, que aqui a recompensa é uma Land Rover Defender 110, né, que tem um body kit aqui também diferenciado nela e tudo mais. Na semana 2 é a mesma coisa, só que em alguns eventos já aparece aqui uma classificatória de carros para você usar. Aqui na terça-feira pediu para usar um carro classe B, na quarta um carro A mais, na sexta um carro classe A, no sábado um A mais, e assim vai. E no final de tudo isso, quando você completar, você ganha aquele Ford Crow Victoria. Esse daqui, né, ó, que apareceu no trailer, galera. E aí que entra uma dúvida minha, não sei se dúvida de muitos também. Tem muitos falando que vai dar para fazer a customização interna dos carros, mas esse carro aqui ele foi mostrado como recompensa. E na foto que ele foi mostrado como recompensa, que é essa foto aqui, ó, vocês podem ver que ele está com o mesmo body kit, a mesma pintura, o mesmo jeito. Então será que esses carros aqui que estão com a interna diferente, né, que estão com body kit diferente, estão mais agressivos, assim como é o caso daquele Nissan Silvia, que eu vou mostrar para vocês também já já? Será que a gente vai ter a possibilidade de deixar o carro daquele jeito ou a gente vai ganhar já o carro daquele jeito? Comenta aqui embaixo o que você acha. Na semana aqui agora 3, galera, ó, na semana 3 a gente vai receber como um prêmio um Nissan GT-R 2017. E ele também tá com um body kit, galera, totalmente diferente, um body kit totalmente extravagante. A dúvida que eu tinha relacionado à questão de customização de interna de carros é essa. Eu quero acreditar que vamos ter a customização interna dos carros, mas, rapaziada, eu acho que não. Pode ser que algum body kit adicione uma roll cage dentro do carro, tipo uma gaiola, ou um banco, um esportivo. Mas eu acho que não vamos ter a opção de mexer no, na interna do carro. Eu acho. Eu quero muito estar errado. E na última semana aqui, galera, já dá como recompensa o Nissan Silvia, tá? Ele tá bugado aqui, mostrando que é um GTR e tal, mas é um Nissan Silvia. É aquele Nissan Silvia que aparece no trailer de primeiro gameplay aí do jogo. Do mesmo jeitinho que ele tá aqui, ó, com aerofólio gigante e tal, a mesma cor, tudo igual. Aqui nessa foto, galera, a gente consegue ver a interna desse Mustang amarela. Inclusive, foi o meu amigo Shindy que falou isso pra mim. Só que eu, analisando um pouco mais aí o trailer, eu percebi que o vidro traseiro desse carro é amarelo. Então, logo a interna, né, o painel não é amarelo. Era o reflexo apenas do vidro traseiro que tava dando no painel. Porque o painel, ele é meio que um prata. E agora? Bom, comenta aqui embaixo o que você acha, tá, galera? Se tem uma outra informação aí que eu perdi e não falei pra vocês, comenta aqui embaixo também. Dependendo dessa sua informação, eu posso até fixar ela no topo aí dos comentários. E vejo no próximo vídeo. Não esqueça, deixa pra mim o seu like, se inscreva, ativa aí o sino. Um grande abraço, valeu e fui!